Bubby Arco-Íris. Bubby Montanha. É isso aí, vamos nessa. O quê? Como vamos lá? Isso aí não é uma boate? Um momento. Aqui não é lugar para crianças. Deem fora daqui. Você está me ouvindo, garoto? Estou sim, mas acontece que nós já somos maiores de idade. Seu mentiroso, então mostre a identidade. Você tem razão. E não é? Ei, Ken, o que é que você está tentando fazer, hein? Olha, Rio, fica na sua, tá bom? Nós saímos pra comemorar o nosso reencontro, tá legal? Ei, quem é você, cara? É, ô moça, por favor. É, o Ken não perde tempo. Militares perdendo mulheres e para os garotos, né? Ei, que desaforo é esse? Sabe o que é, o grandão? É que ela detesta ficar andando na companhia de tipos nojentos como você. Como é que é? Estão querendo apoiar, é? Seu moleque! Ora, seu moleque! Agora você me paga! Seu miserável! Essa é uma festa de recepção em sua homenagem, Ryu! Vamos lá! Isso me lembra o passado. Continua mesmo, hein? Então foram vocês que surraram os meus homens. É, esse aí parece que tem fibra. O prato especial de hoje. Deixa o cara comigo. Uma água mineral. Ah. Garoto, você já terminou sua lição de casa hoje? Já. E logo você vai ver essa lição. Gaio. E então, garoto, vai desistir? Sim.
imbecil. Então, já chega? Ótimo, agora é a minha vez. Vai pra casa, garoto! Some daqui! Mãe do boy! Ei, vamos sair daqui. Bar que permite que crianças fiquem bebendo. Eu tô fora. Ei, grandão, ainda tá faltando muito pra acabar comigo, tá legal? Garoto, se não quiser se machucar, fique aí deitado. Ainda não chega, Kamikaze. Ou quer que eu quebre todos os seus ossos? Mas que garoto! Chegou seu fim! Mas que sujeito. Enquanto seu amigo apanha, você fica aí sentado assistindo. Está confundindo a gente com os soldadinhos da sua laia? Basta só um de nós dois para acabar com você de uma vez! Você tem fibra. Formidável. Vamos. Ryu! Ryu!